Olá a todos. Nós vamos iniciar agora uma mini aula sobre AutoTools. Os grandes objetivos aqui são permitir que as pessoas que empacotam identifiquem quando o AutoTools está sendo utilizado, antes de tudo saibam o que é o AutoTools. E uma vez que tiverem identificado o AutoTools, procedam corretamente no empacotamento também. Em relação ao que se deve ou não citar no Debian Copyright. Bom, o AutoTools, então, ele foi criado pela Free Software Foundation e o objetivo é prover aquilo que nós já conhecemos de compilação, né, que são os arquivos Configure, o Makefile, né, que a gente sempre executa em cima deles, o ponto barra Configure, make install para poder gerar o executável que é feito em C, C++ ou outra linguagem e instalar corretamente no sistema. O grande objetivo do AutoTools é fazer uma padronização e também uma universalização desse configure e desse makefile para que eles possam ser portáveis, ou seja, possam ser utilizados em qualquer sistema Unix-like. Então, se você instalar num Unix, num Solaris, num FreeBSD, num Debian, num Slackware, num Red Hat, o comportamento de criação do executável e de instalação do mesmo, assim como suas manpages, libraries, traduções e tudo mais, darão certo. Né, serão compatíveis com esses sistemas todos e você vai ter então uma instalação perfeita em qualquer um deles. As ferramentas básicas que o AutoTools usa são o AutoConf, o AutoMake e o LibTool. E isso e algumas outras também, mas isso junto é o AutoTools. Então o AutoTools não é um comando, não é um pacote, ele é um nome dado a um conjunto de ferramentas. Então não existe o AutoTools executável, existe o AutoConf, o AutoMake, o LibTool, etc. A base do AutoTools, ele está nos arquivos configure ac, esse ac quer dizer AutoConf, e makefile.am, esse am quer dizer AutoMake. Isso são pequenos arquivos que você faz com determinadas macros dentro deles, determinadas instruções, e depois de uma determinada compilação, isso vai gerar arquivos configure relativamente grandes e makefiles também, que, como eu disse antes, possuem lá dentro todas as possibilidades em cima do que você determinou para executar em qualquer sistema Unix-like. No final eu vou tratar sobre isso, mas antigamente o configure ac era chamado de configure.win. Então você, em alguns códigos mais antigos, não atualizados, pode encontrar um configure.win em vez de um configure ac. Na verdade, funciona. Então, apenas o ac é a forma mais atual. E o makefile am antigamente chamava makefile.win. Hoje o makefile.win ainda existe, mas é que antigamente o makefile.win era a base. Hoje a base é o makefile am. E o makefile.am gera um makefile.win que gera um makefile. Aqui tem alguns links para os sites e manuais do AutoConf, AutoMake e LibTool. Como eu disse antes, há outras ferramentas além dessas, mas essas são as principais. E nós vamos ver como funciona isso, é importante a gente entender em cima de um código, na prática. Se você estiver no Debian e quiser as ferramentas instaladas, basta fazer uma apt-get install autoconf, automake e libtool, que você vai ter as três ferramentas. O código que a gente vai usar é um código em C simples, de um Hello World. Nesse caso, como é um código simples e não tem library envolvida, nós não vamos usar o libtool, vamos usar só autoconf e automake. Esse código que está aí na tela,
É bom você agora dar uma pausa no vídeo e copiar isso para dentro de um arquivo chamado HelloC, se você quiser praticar junto. Eu já tenho esse código aqui, então eu estou num diretório chamado Hello, lá dentro tem o HelloC, e se eu fizer um cat no HelloC, aparece ali todo o código. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer é gerar um configure.ac. Esse configure.ac é fácil gerar. Ele é gerado em cima do próprio código. E a gente diz que a gente tem que escanear o código para gerar. Então a gente vai usar o comando autoscan. Funciona assim: dentro do diretório em que eu tenho o código, eu digito autoscan e enter. E nisso eu terei dois arquivos novos gerados: um autoscan.log e um configure.scan. O autoscan.log, no meu caso está vazio, ele só vai ter algum aspecto relevante caso isso ocorra, talvez um erro, alguma coisa assim. Então, nós podemos eliminar esse autoscan.log. E o configure.scan, ele é, na verdade, o configure, o esqueleto do configure.ac que nós queremos. Ele foi gerado em cima do código, vocês podem ver que ele já identificou o HelloC, ele já identificou headers. E nós vamos então fazer o seguinte: nós vamos renomear esse configure.scan para configure.ac. Então, essa é a base, nós já temos agora um configure.ac e um hello.c. Bom, próximo passo é a gente editar o AC e alterar a linha CINIT. Um detalhe é que não deve haver espaço entre o AC init e o resto da linha. Se esse espaço estiver lá, causado pelo autoscan, remova o espaço. Eu estou falando bem dessa área que está aqui, entre o AC init e o parênteses. Bom, nós vamos colocar aqui o nome do programa, a versão e o contato para onde você vai enviar bug sobre o programa. Pode ser um e-mail, pode ser uma URL. Por exemplo, quem hospeda programas no GitHub tem lá um link de issues, né, que são os problemas onde você relata bugs. Se você quiser botar o link do GitHub dentro do teu projeto onde os bugs devem ser relatados, coloque isso em vez do e-mail. Então, vai ficar basicamente assim. A gente vai editar o configure.ac e, nesse caso, aqui em full package name, a gente botar o hello, a versão será 0.1 e o bug report será o meu e-mail. Repare que não foi gerado nenhum espaço aqui, tá? Isso é o correto. E aí nós vamos salvar e vamos sair. Bom, feito isso, nós agora temos que gerar o arquivo configure. É o que a gente quer, um configure, né? E para gerar, a gente vai usar esses comandos aqui. Primeiro a gente vai gerar um header, depois a gente vai, com autoconf, vai gerar o configure, e aí a gente pode, depois disso, até executar o configure que foi gerado. É simples, é só isso. Vou mostrando aqui para vocês. Então, primeiro, um auto header com ls. Vocês podem ver que nós já temos coisas novas. Nós temos esse config.h.in, temos aqui um diretório que é um diretório temporário. Isso aqui agora é lixo, pode ser deletado daqui a pouco. E ele tem alguma base estrutural para gerar os arquivos que nós queremos. E aí, autoconf. E pronto, nós temos o configure. Veja que nós saímos de um arquivo configure.ac que tem 21 linhas com os seus comentários e chegamos a um arquivo configure que tem 4.200 e poucas linhas. E ele tem uma estrutura, então, que entende qualquer Unix-like e se ajusta a eles. Se a gente quiser, a gente pode executar um ponto barra configure
e vai acontecer o que vocês estão acostumados a ver acontecer, uma checagem no sistema, se tem as coisas básicas para que eu possa compilar aquele código hello.c. Bom, feito isso, a gente agora vai precisar da base do Makefile. Ela é feita no arquivo makefile.am. Então, a gente vai ter que gerar o makefile.am. Considerando que o hello final vai ser instalado em usr/bin, a gente vai usar essa entrada no makefile.am, bin programs. Isso aqui se refere, esse bin se refere ao usr/bin e o nome que vai ser colocado lá dentro. Então, dentro do usr/bin vai ser colocado um executável chamado hello. E a fonte para a compilação, da onde vai surgir esse hello, vai ser o hello.c. Então, nós vamos colocar exatamente essas duas linhas aqui lá dentro do nosso makefile.am, e essa vai ser a base então. Bin programs e hello sources. Então eu vou ter aqui o bin programs igual a hello e vou ter um hello underline sources igual a hello.c. Essa é a base, salvamos e saímos. Bom, agora nós temos que dizer para o configure que ele vai ter que gerar um makefile. Para isso, nós vamos lá no final do configure.ac e antes da linha que já tem lá, ac underline output, vamos ver lá. Está aqui a linha, ó. Então, antes dela, aqui no final, nós vamos incluir essas duas linhas. A primeira é a c underline config files com o nome makefile dentro. A c underline config files, então. Vamos lá. Dessa forma. Lembre-se que não tem espaço depois aqui do files. Agora, nós vamos colocar a próxima linha que é a m init automake foreign. Então, é a m init automake. Dessa forma. Se quiser, pode dar um espaço para o ac output. Para fazer dizer que aquilo ali é um bloco de controle do Makefile. Não tem problema, tanto faz. Ter ou não ter. Bom, feita essa parte, agora nós precisamos de um novo comando, um ac local. O ac local ele vai gerar um novo arquivo, que é o aclocal.m4, que vai dar a base para o autoconf interagir com o makefile. .am, ou seja, com automake. Então a gente vai fazer um ac local e depois um autoconf. Então a gente tem esses arquivos aqui agora. Se a gente fizer um ac local fazendo um ls, foi criado o aclocal.m4 e agora a gente pode fazer um autoconf e com isso nós teremos um configure ac se for, aliás, desculpa, um configure se for o caso, atualizado e pronto para entender Makefile em virtude daquelas últimas duas linhas que nós colocamos lá. Bom, agora nós temos que gerar o makefile.am. Para isso a gente vai usar esse comando aqui, automake --- add missing. É bem simples. Pronto. Foram gerados novos arquivos, compile install sh e missing e também
um makefile.in. Esse makefile.in ele vai ser a base para o makefile que o .configure vai gerar. Agora a gente pode fazer um .configure e a gente vai ver um makefile gerado então. Então vamos lá. .configure. Dá para ver que aqui no final ele fala que está criando o makefile, tá? E se a gente fizer um ls, temos um makefile. Esse makefile ele tem 737 linhas. Ele é bem completo, então ele também está adaptado a qualquer Unix-like. Basicamente isso. Então, a partir de agora, o usuário pode fazer um .configure e make install. Para você enviar, como tem alguns arquivos no meio do caminho, que eles são de auxílio para a criação desse código final todo. E como em cada máquina de usuário o configure tem que se adaptar para gerar um makefile novo, nós vamos remover alguns arquivos e diretórios para enviar esse código fonte para o usuário. Então a primeira coisa que a gente vai fazer agora que a gente tem o makefile é o make dist clean, e depois nós vamos remover o diretório automate cache e também esse arquivo de backup aqui. Então vamos lá. Nós temos aqueles arquivos que estão mostrados ali. Se eu fizer um make dist clean, acontece isso e eu passo a ter só isso. Vejam que o configure continua existindo, o configure AC continua existindo, o makefile AM também, o makefile.in também. Não existe um makefile final. Agora eu vou remover mais um lixinho aqui, algo que não é mais necessário. Aquele arquivo que tem um tio no final de backup não existe, então só vou remover o diretório. E é isso que a gente vai mandar para o usuário final. O usuário final vai poder chegar agora aqui e fazer um .configure. E agora ele tem makefile. Está lá. Vejam que ele só tem o hello C. Se ele rodar um make, ele vai ter o executável agora. Ó, vai compilar. E está aqui o executável do hello, que a gente pode até executar aqui na linha de comando. Olha aí. Hello World. E agora, se você quiser instalar lá no srbin, você entra como root e faz um make install. Como você vai colocar numa parte privilegiada do sistema, tem que ser como root. Basicamente isso. Eu agora tenho isso, e se eu quiser distribuir agora esse código para o usuário, eu faço um make dist clean. E notem que apareceu lá o config hin com o tio, né, que é um backup, então eu removo esse arquivo e também o diretório automate.cache. E volto a ter o básico que eu preciso enviar para o usuário. Bem, essa é a ideia então do AutoTools. É uma forma relativamente fácil de você conseguir gerar arquivos configure e makefile padronizados e de alto nível. Agora, você pode alternativamente, em vez de entregar todos esses arquivos aqui para o usuário final, você pode entregar somente o configure AC, o hello.c e o makefile.am. Lógico, no caso do nosso código, são só esses três, né? Porque a gente só tem como código-fonte o hello.c. Mas você pode entregar só o seu código-fonte, mais o configure AC, o makefile AM, bastando que para isso você ensine o usuário a fazer todo o processo, a criar todos os outros arquivos. Então, o que você pode fazer? Ou você faz um arquivo install ou um arquivo readme, contendo os comandos necessários, né, a sequência de comandos necessárias, tipo auto header, autoconf, etc., para ele poder
criar os arquivos e no final poder fazer o ponto barra configure make install, ou você cria um script executável dentro do seu código fonte, entrega isso para o usuário, que gere isso aí automaticamente para ele, ou seja, que lá dentro já tem os comandos. Esse script, geralmente, ele é chamado de autogen.sh. Muitos upstreams usam essa técnica para distribuir o mínimo de arquivos possíveis, e também com isso você não corre o risco de ter arquivos desatualizados, porque vocês viram que aquele makefile, uma vez que ele é gerado, ele fica lá. Ele daqui a uns anos pode ficar desatualizado. Então, no caso, o usuário que está mexendo com um código antigo, ele teria que apagar o makefile em outros arquivos e gerar tudo novamente. Então é melhor que ele sempre gere do zero. Para facilitar a nossa vida com relação a isso que eu acabei de falar, existe o AutoReconf. O AutoReconf, ele executa automaticamente as sequências de comandos necessárias para, em cima do configure.ac, em cima do makefile.am, gerar o configure e o makefile finais, tá? Então, vamos considerar que a gente tem apenas esses três arquivos aqui. Então, você vai executar um autoreconf-fi. -fi é um parâmetro que vai gerar alguns arquivos que são necessários caso eles não existam. E aí você só tem que ter o cuidado de apagar o automate.cache se você, de novo, quiser distribuir todos os arquivos para o usuário. Se não, distribui somente esses três e manda ele executar um autoreconf. Isso aí você pode botar lá no README. Vamos ver como é que funciona. Nós temos esses arquivos aí, vamos apagar vários deles, vamos deixar o makefile.am, o configure.ac e o hello.c. O resto, nós vamos deletar tudo. Então, eu tenho agora essa situação. E aí, se eu usar um autoreconf menos fi, eu tenho agora essa situação. Ou seja, ele fez tudo para mim. Se quiser distribuir, como eu falei, todos os arquivos para o usuário, só tem que ter o cuidado de deletar o automate.cache e distribuir assim. Agora, o melhor, também como eu falei antes, seria distribuir só os três arquivos iniciais para o usuário e pedir para ele fazer um autoreconf-fi. Porque assim, os seus arquivos base, tipo o makefile.in, sempre estarão atualizados e você não vai correr o risco de ter um problema daqui a uns anos, quando mudar a versão do autoconf ou do automake. Isso acontece muito, ele olhar para esse makefile.in que já está pronto e falar assim: não reconheço tal coisa, não posso executar por causa de tal coisa. Se ele sempre gerar do zero, vai ser gerado em cima do AutoTools mais atual. Então é melhor usar AutoReconf sempre. Esse é o melhor procedimento. E no Debian, para facilitar o nosso empacotamento, nós temos o dh-autoreconf. Voltando à fase anterior, depois do autoreconf, o usuário final pode executar o ponto barra configure make install. O autoreconf, ele vai também atualizar arquivos do AutoTools já existentes no código do upstream. Então, digamos que daqui a muitos anos você tenha essa situação aqui, você é um usuário e tem essa situação. Aí você dá um ponto barra configure um make e não funciona, porque dá um erro qualquer. Dá para você atualizar esses arquivos que você já tem com autoreconf-fi. Dessa forma. Agora, o ideal, como eu disse antes, é você entregar para o usuário só o básico e aí ele gera do zero o autoreconf-fi. Bom, é sempre bom utilizar o autoreconf para garantir o funcionamento correto do AutoTools, ainda mais depois que houver atualizações de versão do AutoTools. Só para você ver exemplos de problemas que podem acontecer, eu selecionei um bug no Debian, o 737666, que justamente está pedindo, é um camarada que é muito ativo no Ubuntu e colabora muito com o Debian, o Logan. Ele está pedindo para usar AutoReconf, porque quando o pacote sai do Debian e vai para o Ubuntu, numa determinada arquitetura lá no Ubuntu, não constrói.
Vamos dar uma olhada então nesse 737-666. Então tá ele aqui. Esse programa aqui, Perdition, esse pacote, né? E ele tá pedindo, olha, use dhautoreconf para corrigir um fail to build from source, ou seja, uma falha de construção a partir do código-fonte na arquitetura PPC64L. Então, é o seguinte, sempre use dhautoreconf, sempre use o autoreconf. No caso do Debian, como eu já falei, vai ter o dhautoreconf. Então, o dhautoreconf no Debian automatiza a utilização do autoreconf, né? E o dhautoreconf, quando ele é instalado, ele já provê os pacotes autoconf, automake, libtool, desculpa, e outros que sejam necessários na situação. É muito fácil usar o dhautoreconf. Basta você ir lá no Debian Control e lá no campo Build Depends você adicionar dhautoreconf. E lá no Debian Rules você chegar lá na linha do Deb Helper, que faz a construção geral, e adicionar menos menos with autoreconf. Vou mostrar isso aqui com um pacote que é o Brute Force Salt OpenSSL. Então a gente pode fazer uma apt-get source em cima dele. E entrando aqui no diretório dele, de cara a gente vê que ele usa autotools por causa aqui do configure.ac. Opstream também dá um autogen.sh, caso o usuário vá construir isso, ele primeiro executa um autogen.sh para depois fazer o configure, make install. Mas a gente tem o configure.ac, tem o makefile.am, e a gente não precisa desse artifício do autogen. A gente já tem as coisas prontas. Se a gente olhar aqui no arquivo Debian Control, a gente vai ver que tem aqui um dhautoreconf. E se a gente der uma olhada no Debian Roles, a gente vai ver que tem o menos menos with autoreconf. E aí, fazendo um debug, a gente vai ver que ele também faz um dhbuild with autoreconf. Então a gente vai ter um dhautoreconf sendo chamado aqui, e esse dhautoreconf na verdade vai fazer um autoreconf menos fi na hora que ele for chamado. E aí ele começa aqui a gerar os arquivos que não existem, e o autoconfigure já faz uma vez que já tem o autoreconf feito, o autoconfigure faz o resto, vem aqui a construção e ele vai fazer o binary com autoreconf também. Bom, no final a gente tem todos esses arquivos aí. É interessante que o dhautoreconf, se a gente entrar no diretório Debian, ele gera um controle do que foi modificado no upstream, para depois ele desfazer. Isso evita um patch, porque ele modifica às vezes alguma coisa que tem no upstream e depois ele desfaz a modificação. Isso evita um patch por nossa conta. Então ele já nos dá essa colher de chá aí. Se eu fizer um cat aqui no before, vocês vão ver que na verdade são hashes de arquivos, tem um controle de arquivos, e no after é a mesma coisa. Se eu vier aqui e fizer um deb clean, eu volto à situação anterior, tá? Caso aqui no upstream tivesse makefile.in, alguns arquivos daqueles que ele não apagou, esse debclean provavelmente iria apagar esses arquivos. Mas aí, na hora do debuild, o debhelper desconsidera a deleção desses arquivos, porque na verdade, apesar de ter havido uma modificação no upstream, como os arquivos vão ser gerados de novo pelo autoreconf, ele fala assim: pô, se os arquivos vão ser gerados de novo, a modificação no upstream não vai ter efeito na construção final. Então, pode ser que em algum caso, algum código que tenha alguma coisa a mais
Na hora que você fizer um deb clean, suma alguns arquivos do upstream, mas é arquivos do AutoTools que não são necessários. Então, o debuild não vai considerar isso, você não vai precisar de patch, não vai precisar esquentar a cabeça. Tudo normal, tudo tranquilo. Também tem que ter o cuidado que antigamente não existia o AutoReconf. Então, a gente utilizava AutoTools dev. Então, quando você passar a usar o DHAutoReconf, lá no build depend, você tem que apagar qualquer referência a AutoTools dev e no debian roles a -- o if AutoTools dev, tá? Porque isso se torna desnecessário agora que a gente está com AutoReconf. Bom, arquivos gerados. Como vocês viram, o AutoTools ele gera uma série de arquivos no diretório do upstream. Se o upstream te entregar um programa com esses arquivos lá, todo esse, vamos dizer, entre aspas, lixo desnecessário, que podia ter usado AutoReconf, né? Você tem que saber quais são esses arquivos. Por que que você tem que saber? Porque no AutoTools tem uma cláusula que diz que você, em suma, com essa cláusula que tem lá no licenciamento, você fica desobrigado a colocar qualquer arquivo do AutoTools que tenha copyright no teu Debian copyright. Então isso evita um trabalhão, porque evita você colocar 10 arquivos a mais no seu Debian copyright. Então é bom você saber quais são os arquivos gerados pelo AutoTools. Os normais são esses, o aclocal m4, compile, config.h, todos esses que estão aqui. Dependendo do teu código, você também vai ter um config.gues, um config.rpf e um config.sub. E se você tiver também algum tipo de tradução no programa e o AutoTools estiver gerenciando isso, você vai ter aqui o about nls, um diretório m4 repleto de arquivo, muito arquivo mesmo, mais no diretório PO que tem as traduções, o makefile in, makevars, makevars.template. Nenhum desses arquivos que eu falei precisam constar no Debian Copyright. Lá na mini aula de Debian Copyright vai ficar mais fácil entender isso, porque lá vai ser mostrada a licença. Tem uma relação desses arquivos aqui, nesse txt que está aqui no meu site, caso você queira imprimir ou ter assim na tela para consultar enquanto você ainda é novato na coisa e não conhece, dá para dar uma olhada aqui. É lógico que a qualquer momento pode surgir um arquivo ou outro novo ou algum que eu não percebi e não coloquei aqui. Mas agora com a experiência que você tem, você vai conseguir identificar que aquilo é arquivo do AutoTools, tá? Digamos que você esteja interessado em aprender a fazer AutoTools. Bom, o básico está aqui nessa videoaula e você pode agora consultar a documentação oficial que eu citei lá no início ou vários tutoriais na internet. Agora, se você quiser fazer AutoTools junto com tradução I18N, ou seja, você fez um programa e quer que ele possa ser traduzido para outros idiomas, aí você vai ter que usar GetText. Esse link que está aqui foi onde eu aprendi a fazer isso, e eu fiz isso no Axel. Axel, então, ele é um programa que está em cima de AutoTools, tá? Antigamente ele não usava AutoTools, eu adotei como upstream. Eu sou um dos upstreams, na verdade, eu não mexo na parte de código C, mas eu mexo na parte de instalação, de verificação de padrões e tudo mais. E eu portei ele todinho para AutoTools, inclusive com tradução I18N usando o GetText. E foi nesse link que está aqui em cima que eu me baseei. Nesse link você aprende, no pacote Axel você tira as dúvidas. Inclusive ele mexe com manpage, no AutoTools ele mexe com manpage, com vários, com executável em outro diretório, com tradução. Então é um código legal para você ver como ficou. Antigamente, como eu já falei antes, o configure.ac se chamava configure.in e o makefile.am era makefile.in. O makefile.in ainda continua existindo porque ele é gerado do makefile.am. Agora, isso tudo ainda funciona, tá? O configure.in, se você fizer lá um autoreconf, tudo vai funcionar, mas isso vai gerar um seguinte lint, no caso do configure, que vai dizer que tem um arquivo com o nome desatualizado, um arquivo configure com o nome desatualizado. Isso é lá no upstream, ó, no código fonte.
Então, esse, na verdade, não é um problema seu quando estiver empacotando. Esse é um problema que só pode ser corrigido pelo upstream se ele lançar uma nova versão e nessa nova versão do programa dele, ele renomear o configure.in para configure.ac. Então, aqui cabe a você fazer um contato com o upstream para que ele resolva. Não tem como você resolver. No Debian, não existia o dh-autoreconf. Era utilizado o autotools-dev. Como eu já falei antes, inclusive, e ele não é tão eficiente, então o bom é o dh-autoreconf. Como conclusão, o que que a gente tira de importante dessa videoaula? Quando você detectar autotools no upstream, use dh-autoreconf. Substitua o autotools-dev pelo dh-autoreconf quando você encontrar isso. E arquivos do autotools não precisam ser citados no Debian Copyright, tá? Tem um caso em que você não vai conseguir usar o dh-autoreconf, é quando o upstream tiver problemas de programação lá no configure.ac, no makefile.am, talvez no código-fonte dele. Existem alguns poucos programas que têm problema. Aí você vai ter que ou acionar o upstream para que ele faça correções, ou você tentar fazer a correção, ou mantém autotools-dev, porque ele é menos intrusivo. E aí ele vai dar certo com esse tipo de programa com problema. Bom, espero que seja útil. Isso foi para dar uma noção básica sobre autotools e até a próxima.